Olá malta, bom dia. Então, como vocês viram, hoje fui buscar a Leonora à escola, não foi? E agora estamos à espera para ir comer. E também de manhã fomos à empresa do meu avô porque ele vai fazer anos. E então pensámos ir lá fazer uma surpresa para lhe mostrar as coisas e alguns amigos que ainda lá estão. E pronto, agora vamos almoçar e depois à tarde devemos ficar por casa. E pronto, é isso. Mostra as fotos, Não mostra as é? fotos. Não! Sim, quero ver a minha foto. Olá, malta, então vamos agora fazer o teste do Covid. E pronto, que é para podermos depois voltar. Somos obrigados a fazer outra vez o teste. E pronto, é isso. Malta, já fiz o teste e pronto. Agora vamos só à casa outra vez e depois vamos à casa do meu tio Nuno e vamos lá ficar com eles. E pronto, é isso. Está bom tempo hoje também, como vocês podem ver. E pronto, não está aqui ninguém na rua, só estou aqui eu e o meu irmão. E a minha mãe foi agora fazer também o teste e pronto. Olá malta, então agora estamos aqui em casa do meu tio e pronto, o que é que nós estamos a fazer? TikToks. E pronto. Então pôr de sol mexer, vou-vos mostrar. Para o aeroporto, vamos agora embora. O nosso voo é às 6 e tal, acho. 6 e 10. E pronto, agora vamos para lá. Neste momento são 3 e meia. Só que ainda temos que ir entregar o carro que alugámos. E também, pronto, depois é só ir passar nas coisas das malas e assim. E pronto, até já. Olá malta, então nós já estamos no avião e eu estava tipo ao pé da minha mãe e do meu irmão, os três numa fila, só que como o avião vem vazio, eu perguntei à senhora se podia mudar para a fila de trás que não tem ninguém e assim ir à janela e a hospedeira disse que eu podia mudar, por isso já, agora vou aqui ao pé da asa, tipo. Espero que tenham tido uma boa Páscoa, não é? Porque quando vocês virem isto, já passou a Páscoa há muito tempo, por isso. Yeah.